Boa, hein, galera. Ih, peguei o Carpentieri, rapaziada. Peguei o Carpentieri, galera. E o Carpentieri, galera. Dá um salve lá, rapaziada. E fala pra ir lá na live dele que é nóis lá, mano. Bora. Já joguei com o Carp já, mano, também. Carp joga muito, mano. Focar aqui, galera, que é jogão, hein? O lado do Ferdinand sempre abre, mano. O lado do Ferdinand ali sempre abre, mano. Foi da zero, mano. Dois gols do Gris, mano. Duas bolas do mesmo lado, mano. Caraca, velho. Que merda, mano. Não consigo sair, velho. Olha isso, cara. Que jogo é esse, mano? Doideira, mano. Cara, olha isso. Tem que botar a cabeça no lugar, galera. Senão vai ser um sacode, mano. Vamos, Pelé. Vamos. Sobe o som, bora. Vamos. Vamos de volta no jogo, galera.
Mano, o Carpentieri tá jogando fino, mano. Vamos, Pelé. Vamos, Pelé. Nossa, Zidane acompanhando. Já respondo o chat aí, hein, galera. Mano, não consigo jogar, velho. Deixa eu ver como é que tá aqui o time dele, mano. Bom ataque, Adriev. Ô, Adriano. Já dou atenção a vocês aí, já vou ter que focar aqui. A gente tentar buscar isso aqui, mano. Vamos ficar ligado nesse L1 e triângulo dele, rapaziada. A gente voltou pro jogo, mano. Vamos ficar ligado no L1 e triângulo dele, rapaziada. É o Carpe mesmo, né? É ele mesmo. É o Carpe mesmo. Começar a usar tudo que eu sei, galera. Player Lock, Creative, mano. Não era esse drible, velho. Não era Lambreta, pô. Era o Rio to Rio, galera. Vamos! Está bem no jogo de novo, hein, galera. Esse Catito desse L1 e triângulo dele é muito forte. E o Ferdinand não acompanha, velho. O Ferdinand não acompanha, mano. Desgraça, velho. Por isso tem que ter cara, tem que ter cara mais rápido no lugar do Ferdinand ali, mano. Não acompanha, mano, o Ferdinand, velho. Tenta marcar e não chega, velho. Ó, de novo, ó. Ele só tá jogando no lançamento, mano. Só que, tipo assim, o Ferdinand não acompanha, mano. O Marquinhos acompanha. O PTR joga muito, mano. Ele tá usando o que o game faz pra tu usar mesmo.
Só tem um jeito de não deixar ele dar esses triângulos, rapaziada. É em cima dele, mano. Vou ter que marcar em cima, mano. Em cima, mano. Só que tá sobrando pra ele, aí fica ruim, fica difícil. Bora. Pega no Pelé, pô. Vamos. Vamos correr atrás do resultado, galera. Só tem um jeito, mano, de não tomar essas bolas, mano, é não deixando ele criar, mano. Não deixando ele pensar. Vai dominar as bolas, a gente vai ter que estar em cima dele já, mano. Vai dominar, mano, o jogador tem que tentar fechar o passe. Quase que da sorte só pro ele. Vambora. Bora, Cafu. Bora, BAP. Ah, mano, olha o Ferdinand, cara. O Ferdinand não dá. Desgraçado de Ferdinand, mano. O Ferdinand não dá, mano. Não dá, velho. Não dá, mano. De novo em cima dele, cara. Mano, eu selecionei o Ferdinand, ele não subiu, cara. Cara, não dá, mano. O Ferdinand não dá, mano. É ruim demais, horroroso, gente. Mano, não dá, velho. Mano, os gols tudo em cima do Ferdinand, mano. A dividida ele é bom, mano. Mas de todas as bolas lançadas ele toma, velho. Tem que colocar assim, Eduardo. Opa, roubamos, hein? Último chão, última chance. Merda, velho. Tá bom, mano. Belo jogo contra o Carpentieri, mano. Ferdinandzinho paçoqueiro, velho. Ferdinand paçoqueiro, mano. Parabéns pro Carp. Carp, joga muito, mano. Cara, olha o